E sinceramente, pra mim, o John é um dos moleques mais fodas do YouTube hoje em dia, que tem um coração gigante. Feliz Ano Novo! Happy New Year! Feliz Navidad! Não, Navidad é Natal, é. Calma aí. Feliz Ano Novo! Fala Feliz Ano Novo aí pras pessoas, cara. Feliz Ano Novo, galerinha! Meu coração. Ó, que fofo, hein? Fala, seus lindos! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje é dia 1. Hoje é, né? Hoje é dia 1 de janeiro de 2019. Cara, eu tô muito feliz, eu nem esperava que eu ia chegar nesse ano. Nossa, comentário ruim, né? Tipo, parece que eu achei que eu ia... Não, eu esperava sim, né? Porque se eu não esperasse, eu esperava sim. Queria já desejando um feliz ano novo pra todo mundo, que esse ano venha com muita paz, muita luz, muitas coisas boas, muitas coisas boas. Eu tô hoje, meu português, eu acordei... Que nesse ano vocês sonhem, sonhem muito e corram atrás dos sonhos de vocês, que vocês realizem todos os seus sonhos, seus desejos, mas que vocês tenham muito trabalho pra isso, tá? Não pode esquecer que pra realizar, pra você conseguir suas coisas, você tem que trabalhar, tem que correr atrás, e isso é o que eu vou fazer nesse ano. Eu não fiz nenhuma promessa de ano novo, mas eu vou fazer uma promessa aqui pra você que me acompanha. Esse ano a gente vai bater... muitos milhões de inscritos. Inclusive 2, que a gente tá chegando. E se você não é inscrito ainda, se inscreve aí, deixa o seu like pra me ajudar, pra mostrar pro YouTube que esse canal aqui... é um canal que você gosta de assistir. Tá desconsolado aí, amor? Que foi? Você quer ir comer, né? E eu não paro de gravar, né? Eu tô com fome! Eu preciso comer! Que você tá fazendo aí, amor? Tentando matar? Depois salvar. Do macaquinho? Não, eu tô tentando salvar a borboleta. O que, que aconteceu com a borboletinha? Ela tá tentando bater as asas e as formigas não tão deixando, tão trancando ela. Tira as formigas dela. Eu tirei. Ai, meu Deus. Não, tem mais. Tenta, tipo, fazer. Mas ela tá bem? O que? Ela tá se mexendo ainda. Ah, mano, ela é mó bonita, velho. Formiguinha má, vocês são as formiguinhas maus. Tentaram levar a amiguinha, que não fez nada pra vocês. Hambúrguer. Mano, olha quanto custa um hambúrguer aqui. 89 centavos. Olha isso aqui. 2 hambúrgueres, 1,19. Um cheeseburger. $1. É sério, é muito bizarro aqui. É muito barato. Tipo, comparado com o Brasil, é muito barato. Muito barato. Eu vou repetir, muito barato. Porque eu não quero, se eu quero repetir que é barato. O que você pegou, amor? Tá fitness, hein? Olha a diferença. Olha o que ela pegou. Não, dois. Eu peguei pra todo mundo. Hã? Não é só pra mim. Pegou pra quem? Pra Emily e pro Fortuna. Cadê? Não tem ninguém aqui, só você. Tá de desculpa, né? Esse é o meu espírito falando que eu vou ser fitness em 2019. É, então, é isso que eu tô pensando. Começando 2019 bem fitness. Não. Onde tá indo? Tô indo. Por quê? Pra minha família. Você vai me abandonar? É. Minha mão, né? É macia, né? Você gostou de uma mão máscula na sua vida? Não, cara, não pode que a gente vai ficar aqui. É, peço de vocês, cara. Mas você vai me deixar sozinho com... Júnior? É. Mano, não pode. Mas, mano, deixa eu repetir o que eu falei, porque eu ainda estou sofrendo com essa câmera e o microfone. Boa viagem, faça bom proveito no Brasil, descanse. Você está precisando, meu amigo. Que... é nóis. Venha. Boa viagem, tá, bebê? Valeu. Eu não sei, eu vou chegar Junior, aqui hoje... no dia que você vai embora, eu acho. Não, você vai chegar no dia que eu vou embora. Não eu, sei. Eu vou te ver e você vai estar indo embora. Quem sabe eu continue? Opa! Não sei. Quem sabe no próximo episódio acompanhe isso. Olha lá, todo mundo doente. Ô, na moral. Vai na praia, pega uma cor. Eu vou vir preto pra você. Tchau, mano. Eu devo tirar uns 5 dias de folga aí da internet. Mas só me fala uma coisa, rapidinho aqui. O seu quarto ali, fica pra quem? Se você chamar a mulher pra limpar o quarto depois de você ir embora, é seu. Eu chamo. Quanto que é? Com todo respeito, sem sujar meu quarto. Eu não sei, vê com o Júlio. Mas é sério? Eu posso ficar? É sério? Eu posso ficar lá? Não? Trolhei! Tchau, gente. Beijo. Tchau. Ele vai me deixar verdadeiro. Mano, véi. Desmaiou. Olha isso, velho. Você desmaiou. Não, sim. Eu não vou nisso, não. Eu tenho que ir, velho. Mano, essas duas doentes aqui querem me levar naquele bagulho que tem aqui em Orlando, que é um estilingue humano. Tipo assim, você vai sentar na cadeira, ele vai puxar. Oi, mãe! Tirar o lixo? Tá, vou atender minha mãe ali rapidão. Quer cagão? Mano, na moral, vocês duas vão e eu filmo. O que vocês acham? Não, porque você...
também tem que ir? Você tem que ir? Pra galera ver. Velho, por que que eu tenho que ir? Tem que ir. Porque sim. Nem ferrando, tio. Vocês são louca. Eu vou. Você não vai com essa mulher, não? E aí eu vou com meu amigo. E ele vai com seu chapéu aqui. Não. Chapéu voa antes. Eu vou ficar aqui, ó, em casa, editando vídeo. Ah, então você não vai filmar? Tá. Eu vou. Mas não vou entrar. Bom, vamos lá. Eu vou responder já algumas coisas aqui antes que comece a me perguntar, porque já estão me perguntando. Primeiro, eu queria pedir desculpa, John, por estar roubando o seu quarto por alguns minutos aqui. Mas é só agora, eu prometo que vocês viram aí, a casa tá uma loucura. Todo mundo fazendo barulho o dia inteiro. Vamos lá. Primeira pergunta que muita gente já está fazendo lá no Insta, em várias redes sociais, todo mundo tá me perguntando isso. John e Emily. Primeiramente, eu queria falar que eu tenho um relacionamento, eu e a Carol, e eu sei como é um relacionamento e tem fases boas. Tem fases ruins, tem brigas, tem momentos bons, tem momentos tristes. E eu sempre tentei não me meter no relacionamento de ninguém. Então eu acho que o que está acontecendo, o que aconteceu, o que vier a acontecer entre John e Emily diz respeito somente a eles. Eu tô vendo muita gente atacar o John, muita gente atacar a Emily, muita gente do lado de um, muita gente do lado do outro. Só que eu não tô do lado de ninguém, o John é meu brother. Eu conheci ele primeiramente, ele me convidou pra vir pra cá. Vim a conhecer a Emily, que também é uma garota foda. Tem os objetivos dela, os sonhos dela, faz as coisinhas dela. E independente do que aconteceu entre eles, eu permaneço amigo dos dois. Eu sei que é muito difícil falar: ai, mas você tem que ter um lado. Não, não tem que ter um lado. Eles eram namorados, terminaram, mas ainda são pessoas, são humanos. Assim como você que tá assistindo esse vídeo, assim como você que acompanha o John, assim como você que acompanha a Emily. E a única coisa que eu tenho pra responder sobre isso é que a vida é deles. Independente de quem tomou a decisão, independente de quem tá certo, de quem tá errado. Até porque não tem certo e errado. É simplesmente um relacionamento. Tem relacionamentos que duram 5, 6, 7 mil anos. Tem relacionamentos que duram um mês, dois meses, três meses, quantos meses forem. E eu acho que isso diz respeito somente a eles dois. Independente do que você acha, da circunstância que você acha, isso diz respeito aos dois. É isso. A minha resposta pra qualquer pergunta desse tipo, de qualquer relacionamento que seja, amigos meus ou não, eu acho que diz respeito ao casal. Ou ao ex-casal. Outra pergunta, por que o John foi pro Brasil, Carlos? Essa é uma pergunta que eu acho que também diz respeito ao John, mais como amigo dele, como a pessoa que estava aqui do lado dele nesse momento. Eu acho que ele fez a escolha certa pra ele. Ele teve o sentimento dele, ele sabe o que é bom pra ele. E infelizmente, eu queria poder ser a pessoa que tá do lado dele, mas eu conheço o John há 2 anos, acho 1 ano. Mas se a gente tem uma amizade mais próxima, não faz tanto tempo. Por mais que eu esteja na casa dele, no quarto dele nesse momento, não sou a pessoa mais aconselhável, assim, eu poderia dizer, a estar do lado dele. Eu acho que se ele preferiu estar do lado da família dele, estar do lado dos amigos dele de anos, de infância, que conheceu, cresceu junto, foi uma escolha dele. E, sinceramente, pra mim, o John é um dos moleques mais fodas do YouTube hoje em dia, que tem um coração gigante, que batalha pelo que quer, luta pelo que quer. Eu sei que você vai estar vendo isso, irmão. Eu desejo tudo de melhor. Se a sua escolha foi ir pra ir, eu apoio mais do que tudo. Eu acho que, às vezes, a gente tem que seguir um pouco o coração e não o que a mídia, o que as pessoas querem. Você em casa deve estar vendo isso de fora, deve estar: nossa, mas terminou no ano novo, viajou pro Brasil, a menina tá na casa dele. Cara, simplesmente, se isso é o melhor emocionalmente pra ele, eu apoio. E eu costumo dizer que o que vocês veem na internet não é metade do que acontece. Muita coisa que acontece ficam por fora das câmeras, ficam por trás das câmeras, ficam entre as pessoas que estão ao redor. E isso às vezes é preciso, porque a gente precisa ter o nosso momento, a gente precisa fazer as nossas coisas do nosso jeito. Só que, infelizmente, quem tá vendo de fora não pode, não consegue, não tem essa visão completa dos fatos. E antes que perguntem, o motivo de término deles não foi discussão, não foi briga, não foi traição, não foi nada. E pra finalizar, eu queria desejar um ótimo 2019 pra vocês. Muita luz, muita energia, e que vocês, como eu disse no começo do vídeo, sonhem muito, sonhem alto, sonhem coisas que vocês nunca sonharam na vida, só que batalhem, corram atrás pra conquistá-las. Eu tô falando meio errado, eu não sei, é porque eu não tô acostumado com essa câmera, que eu não me vejo. E eu tô tendo alguns probleminhas com o áudio dela, porque o microfone está estragado, infelizmente ele está com mau contato, e todas as lojas que vendem o microfone e câmera, essas coisas aqui, estão em falta. Como é final de ano, teve muita demanda, muita saída, e eu não consegui comprar outro ainda. Mas eu espero que vocês continuem comigo nesse 2019. Pra você que tá chegando agora no meu canal, se inscreve, deixa o seu like, comenta aí um próximo vídeo que vocês querem ver aqui, o que vocês gostaram, o que vocês não gostaram. Um beijo pra vocês e tchau! Disse que eu era muito nova pra você, mas ele tá agora aqui. O que tá acontecendo aqui? Você quer me namorar? E o quê? Vou acreditar nesse que falso é isso? Amor. Me enganar, isso é caô. E se eu não dizer que eu sou ruim, eu vou deixar você me olhar. Só olhar, baba, baby.
baba, olha o que meu perdeu. Deus do baba, céu. Criança. Valeu, Kelly Kim, um abraço.